Não. O projeto de lei que já havia sido aprovado na Câmara dos Deputados e no Senado foi sancionado aí na última terça-feira pelo presidente. E o que é que muda nessa prática? Para quem trabalha, né, na divulgação do forró no mundo inteiro. E a gente hoje está aqui com o Molima, esse maravilhoso cantor, compositor. Está aqui para conversar com a gente. E aí, meu amigo, tudo bom? Seja bem-vindo. Tudo bem, graças a Deus. E o forró é a melhor maneira de tirar a gordura do joelho também, né? Menino, pois não é? É só vai dançar um forró. Forrózinho que no instante, ó, seca. Pois é, feliz demais. Não? Feliz demais, né? É verdade. Graças a Deus, o forró vem sendo reconhecido sempre. Já sempre foi reconhecido como uma manifestação, só faltava a lei para tudo isso. E essa lei agora, o que é que você acha? O que é que mudou aí para os forrozeiros? O que é que muda? Na verdade, já tinha sido aprovado em 2021 como patrimônio forró. Fortaleceu muito para os projetos federais, projetos que os músicos que vivem de forró, que vivem da música nordestina, precisava, né? Mas o que precisa mais ainda, mais do que o reconhecimento, é a valorização. Valorizar é muito mais, né? Porque é tipo um casamento, né? Porque adianta você ser, pela lei, ser casado, mas você não valorizar seu casamento. Exatamente. Mas... Bom, me diz uma coisa, né? Eu sei que você é cantor, compositor, compõe aí músicas e mais músicas, né? Mas aquela música que você compôs aí, que você sempre tá tocando ou escuta, né? Qual é assim aqui... que mais marcou, né, na sua vida? É, a que tá mais estourada agora foi gravada por Natanzinho. Certo. Ele gravou no DVD agora em Fortaleza. E graças a Deus ela ficou entre as 30 músicas mais tocadas no Spotify. Foi mesmo? As 150 no mundo, no Spotify. Menino, olha que e maravilha. Essa aqui, ó. Vamos lá. E quem pensou que eu só te queria por uma noite apenas e nada mais? Se enganou, pois o amor de nós dois provou valer a pena. E digo mais, se você tá na incerteza, eu não tenho nenhuma dúvida mais. Segura na minha mão, esqueça seu passado e o meu ficou pra trás. E nunca mais vou sofrer, nem tu vai. Como você me faz. Eita, olha, eu quero saber o seguinte, bom. Existe, claro, aquelas músicas antigas que eu particularmente eu amo, né? A música claro. Antiga. Tem aqueles forrozinhos raiz, mas tem esses forrozinhos de hoje, né? Você vê uma diferença, né? Na música, do forró de antigamente pra hoje? O mercado mudou muito, né? E tudo, né? Tudo hoje vem mudando, né? Na música não poderia ser diferente. Hoje a música exige muito que a música, além de ser comercial, tem que vender alguma coisa, né? Tem gente que gosta de compor música para vender mulher. O corpo da mulher, para a mulher se abaixar, para fazer. Tem gente que gosta de fazer música para vender bebida, botar o povo para beber, tudo, mas a música que não sai de moda, que o povo diz que é brega, é a música que fala de amor. Uhum, é verdade. Essa música sempre fica. Você pode ver que é evidência onde tocar. Hoje o povo diz que é um hino. É verdade. Né? Neném mulher que meu pai fez nos anos 70, neném mulher. Até hoje tá. Até hoje. Se botar, oxe, me arrependo. Exatamente. A música. Só dele cantar. A música verdadeira mesmo fica. É verdade. Né? Só. Isso é forró, viu? Neném, o que aconteceu? Tão todos te querendo, tu vens ficar, mas eu, neném, mulher, me dá teu coração e me caso com você nessa noite de São João. Basta ver.
e por toda a vida nunca mais nos separar. Gente, lindo. A verdadeira demais. Música fica, né? A verdadeira música fica, fica raiz. Você vê, um assim, tem raiz, música que, né, tocou todo verão, ela toca 3 meses, aquela música Chicletinho, que a gente chama, né? Depois você nem lembra. Você nem lembra mais. Quem é lembra, verdade. Quem lembra do sucesso do verão do ano passado? Ninguém lembra. Agora, assim, tem gente, né, que sempre pede aquela música antiga. Eu nunca vi. A das antigas, sempre o pessoal quer que toque as antigas. Sempre tem. As novas, não. As novas fica, né, toca ali, mas quando você diz assim, toca um forró das antigas. Menino, o negócio vai. Estou dizendo que não é válido essas músicas novas. Tem que ter. Claro, é verdade. É, o poeta já dizia, o novo sempre vem. É verdade. Né? Mas a verdadeira música, a verdadeira história de uma pessoa fica quando é verdadeira mesmo. É verdade. Né? O pessoal, quando você vai fazer show, pede mais música da atualidade ou música das antigas? É porque hoje o povo identifica muito assim o meu lado artístico com o meu pai. O povo pede muito forró. Sim. Antigo, Luiz Gonzaga, Trio Andestino. Isso tá ficando a cara do teu pai. Menino, o povo pede muito, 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 muito mesmo. Mas não deixa de pedir o sucesso, que a gente vai compondo, com meu sobrinho Robson, João Lima também tá aí também, meus sobrinhos também, que é da renovação do forró também. Né? E a gente vai encaixando, tentando, eu vou fazendo esse meio termo, né? Eu que já venho de uma família de forrozeiro há muito tempo, que tem os meus tios do forró caçoar, né? Meu pai pinta o acordeon. E graças a Deus, já são aí 60 anos de forró na nossa família. Por isso eu digo assim, essa lei veio principalmente para garantir que a gente existe, o forrozeiro existe, o forró existe. Exatamente. Mas precisa ser valorizado. Bora cantar mais uma? Vamos embora? Vamos embora, vamos embora de forró. Eita vida boa, perreada. Eita vida boa, perreada. Eita vida boa, perreada. Com você eu tenho tudo, sem você não tenho nada. Pra que tanto dinheiro sem o teu amor? Pra que tanto frio sem o teu calor? Pra que tanta mulher se você não tá aqui? Pra que chorar se é melhor sorrir? Pra que tantas estrelas brilhando no céu? Pra que tanta amargura se você é mel? Pra que tanta esperança se você não vem? Pra que tanto ódio se eu te quero bem? Eita vida boa, perreada. É demais, né? Eita vida boa, perreada. Eita vida boa, perreada. Com você tenho tudo, sem você não tenho nada. Adivinhou? Nós não perrei, né? Mas é isso mesmo. Vida boa é a perreada. A vida mesmo. Sem a perreia não é vida. Não ia ter vida. Não, gente, não ia ter que ter graça, né? Tem que ter uma perreia de vez em quando, né? Mas bora cantar mais uma outra música? Vamos lá. Que você cante hoje aqui bem música. Cantar um sucesso que é. O que você vai cantar com meu sobrinho Robson. Foi gravado por Jorge Matheus. É mesmo? João Esticado. Vamos lá. Vou te ver bater em minha porta. Não sei o dia nem a hora. Só sei que vai acontecer. Composição de Robson. Eu já vejo a cena em minha mente. Você aqui na minha frente. Esperar, você vai ver. Vou ver seu orgulho transformado em lágrimas. Sua arrogância vira recaída. Vai sentindo o peito, a dor que não mata, mas machuca mais do que qualquer ferida. Ah, é onde você vai perceber que com amor não se brinca. Ai, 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 ai. Você perdeu o amor da sua vida. Agora é tarde pra ter recaída. Ai, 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 ai. Infelizmente vai ter que entender. O tempo passou pra você. E o que eu falei, você pode escrever. Ah, maravilha! Me diga uma coisa, amor. Quando se junta toda a família, todo mundo é músico. Meu Deus, praticamente vocês são todos, né, na área de música. Claro. Né? E aí, quando se junta todo mundo, o que é que sai nessa roda? Rapaz, uma vez até Iramirto foi lá em casa. Iramirto vai muito lá em casa, tudo amigo nosso, irmão. Aí, a gente já vive de música, toca direto. A gente fez um churrasco. Tudo aí, de repente, ele ficou esperando. Ninguém vai tocar, não, né? Casa de Ferreira, espeto de pau. E já viu, ninguém vai cantar essa música. Eu disse, espera um pouquinho, deixa descer um pouquinho de cerveja que a gente começa.
Daqui tem gente que vai lá pra casa e pensa que vai ter só show, mas a gente. Só música, tem momento que a gente quer conversar, né? Quer falar da vida dos outros, quer fazer as coisas, né? É verdade. Porque, na verdade, fora o prazer que é de ser músico e tocar também, a gente leva a sério como profissão. Exato. Né? Como tá em casa e levar a profissão pra casa também. Exatamente. Também tem que ter um descanso, né? Já vive tanto de música, cantando tanto. Exatamente, né? Exatamente. Mas e aí, quando vocês se juntam, sai o quê? Quer que saia de gente, música, às vezes, vamos cantar, sei lá, de repente, a gente, né, gosta, vamos... de compor, a gente gosta de lembrar as histórias do meu pai. Meu pai tem muita história, tem muita passagem na vida dele engraçada, tem muita coisa aqui, né? E sempre sai uma música, sempre a gente gosta de criar. E lá em casa a gente tem a tendência de compor, né? Vem compor, já do meu pai, de tudo, né? Nenê Mulher mesmo foi uma das primeiras composições estouradas no Brasil do meu pai, que foi trilha sonora de novela. Ele se inspirou em quê, essa música, Nenê Mulher? Rapaz, ele se inspirou numa mulher lá de Patos. Foi mesmo? Rapaz. Inclusive, cheiro pra ela, Nenê. Oh, Nenê. Foi, é uma amiga nossa. Ele era muito namorador, diz aí. Papai não era muito, não. Muito não, né? Não, não, ele era... Era até mais quieto. Era danadinho. Quem sabe a história de Pinto Acordeão sabe. Tem quantos filhos? Tem, eu acho que... Em casa são seis. São seis. E fora... Fora tem... Não sei. Pronto, aí você já tira como ele era namorador. Papai era danadinho. Mas... Era danadinho. Mas era um pai presente, mesmo com agenda, tudo. Tinha período que ele viajava com o Luiz Gonzaga, com shows, tudo. Passava 3 meses fora, tudo, mas era um pai que tava ali. Que coisa boa, viu? E foi um exemplo também pra vocês, né? É, claro, claro. Vamos cantar mais uma? Vai. Essa aqui vai pra todo forrozeiro. Tá feliz agora, né? Reconhecido como manifestação, nosso forró. Se a veste não, que amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se a veste não, a largata rasteja até o dia que cria asa. Se a veste não, que a burrinha da feira nunca se atrasa. Se a veste não, se a veste não, que amanhã ela para na porta da sua casa. Se a veste não, toda caminhada começa no primeiro passo. E a natureza não tem pressa, segue o seu compasso. Inexoravelmente chega lá. Se a veste não, observe quem vai subindo a ladeira. Seja princesa, seja lavadeira. Pra ir mais alto, vai ter. Demais, quando você começa a tocar essa sanfona, eu já me lembro São João. Porque São João, Marília, é uma festa, eu acho que é a festa mais completa do mundo. Pois é. É uma festa que você come bem, como a nossa comida regional. A gente escuta música boa, a gente se veste bem, todo mundo se arruma, o clima fica bom, a família se une mais, quem mora longe vem pra passar o São João na nossa... O povo dança coladinho. Hoje em dia tem o nosso São João... Lá no frio, Bananeira, Campina, né? Todo no canto. Quente, Páscoa, no nosso Campina, sertão. Menino, é bom demais. Ainda tem também de Santa Luzia ali? Tem o São João de Santa Luzia, tem o São Pedro, São Pedro de Samamé. O São João hoje tomou conta do Nordeste inteiro, né? Você vê hoje grandes capitais e cidades do interior. Tem Mossoró, um dos grandes São João que a gente tem no Nordeste, né? É verdade. Petrolina também. E tomou de conta, é uma manifestação válida, né? É verdade. E além de trazer turista, traz dinheiro de fora, traz tudo, traz, como é que eu posso dizer, é um prêmio pro nordestino, né? A gente já sofreu tanto com seca, com tudo, e graças a Deus a gente tem um forró para animar a gente. E o bom é que aqui o forró é o ano todo. Você fala de comida boa, minha gente, comida boa é aqui. No Nordeste, eu duvido ter outros lugares que tenham comida melhor do que no Nordeste, viu? Nordeste a gente come bem, né? Tem, a gente come, viu, minha gente? E come bem, viu?
Menina, eu vou lhe contar, viu? Tem lugar aí fora, em outros países, olha. Só misericórdia, que a comida é péssima. É tanto, horrível. Tanto que eu não vou fazer nem propaganda. Eu vou dizer assim, o turista quando vem pra cá, qual é o restaurante que eles querem comer? É, comida regional. Comida regional. Comida típica, né? Não realmente. É? Eles querem comer, tanto que a comida daqui é muito saborosa. Bem, viu? Come bem, enche o bucho, viu, meu gente? Só não enche quem não quer. É buchada. Porque tem gente que fala, eu vou comer buchada. É buchada, rubacão, não, carne de sol. Não sabe o que tá perdendo. O meu cunhado é da Bélgica. A comida que ele mais gosta aqui é rubacão com buchada. É mesmo? É. Minha gente, olha, buchada, bode, menina, é bom demais. Uma carninha de porco. Tem gente que diz, eu não como buchada, não. Ixi, Deus me livre aquele negócio. Você não sabe o que tu tá perdendo. Bota uma farinhazinha aí, minha filha, olha, entra bem redondo, é bom demais. Buchada, picadinho, né? É a mesma coisa, porque fica fora, é a mesma cozido, coisa. Cozido. Que mais? Rabada. É. Ei, é bom demais comer. Não sei se é porque eu gosto de comer, eu como tudo, meu filho. Se me der pedra, eu como. Ou diz assim, essa mulher, sabe que ela gosta de comer? Ela é fresca. Eu não sou fresca, não, porque eu sou lá do sertão mesmo, viu? Eu nasci em Teresina, no Piauí. Mas eu fui criada muito na fazenda dos meus avós. Inclusive, seu pai ia muito lá. A fazenda do meu avô. Tem uma foto, eu acho que eu mandei pra você, minha mãe mandou, foi, uma vez. Foi. Uma foto do meu avô com pinto. Foi. E aí, então, eu sou do sertão, eu vivia direto na fazenda. Então, eu só comia essas coisas, gente. Então, a comida nordestina, é assim, bom. É uma coisa cultural, né? Tá, é uma coisa bem... Tudo a ver, a carne de sol, que eles colocavam, né? Uma coisa que eles faziam pra não perder a carne, metia sal na carne, tudo que virou... Hoje virou uma guloseima deliciosa. É bom demais, né? Ô, Zezé, já tá dando até fome, minha gente. Com a carninha de sal agora com a tapioca, ó, com aquele cuscuzinho. Menino, onde você é bom demais. O forró canta muito. O forró também canta muito da culinária. Pai, uma das primeiras vezes que o pai. Tem o que aí de forró dele? Que fala, pai fez pra. Minha mãe fazia um cozido muito bom. Aí ele fez essa música, aí Trio Nordestino foi lá em casa fazer uma visita e pai cantou a música, né? Sim. Aí ele fez, eu vou gravar essa música. Aí fez. Arte culinária é minha nega, cozinha bem pra ninguém botar defeito. Todo cozido que ela faz, a gente come, come, ainda pede mais. Eu gosto, gosto do cozido dela, do cozido dela, do cozido dela. Eu também gosto do cozido dela, do cozido dela, do cozido dela. Essa foi gravada em 1976. Olha aí. Mas, na verdade, essa música ficou com tipo um duplo sentido, tudo. Aí, naquele tempo, né? Aí, pai foi chamado lá pra explicar. Que era o cozido. Era o cozido. Cozido. Uma carninha gostosinha, cozinha. Aí, ele foi chamado pra explicar lá em Recife do que era a música, né? Tinha muita gente que era... a Genival Lacerda tinha gravado, ela deu o rádio. Pai tinha gravado o cozido. João Gustavo tinha gravado algumas músicas. E pai foi chamado. Aí, pai foi explicar o que era cozido lá, pra... Maravilha, viu? Muito bom. A música tem história. Bom, muito obrigado por você ter vindo participar do nosso programa. Eu que agradeço. Adoro quando você vem, é uma alegria sempre. Eu muito que agradeço obrigada, o convite. Me sinto em casa, aqui na casa de grandes amigos. Gregório, João, Miramito, você também, que tem uma história aqui na Arapuã grande. É sua cara também, essa TV, essa rádio, tudo aqui. E é uma satisfação. Aqui, na verdade, é um sistema de comunicação que respeita o artista da casa. É verdade. Né? Que convida o artista da casa, que dá espaço para o artista da casa se mostrar. E o forró sempre teve de porta aberta aqui. Não é à toa que ele tinha uma casa chamada Forró. Forró. Né? Era mais forró do que rock. Era mais forró do que rock. Mas, exatamente. É verdade. Entendeu? E obrigado. Eu que agradeço sempre a Arapuã, a todos que fazem parte. A gente sempre é bem recebido do início lá da portaria. Duda, Billy, todo mundo. Todo mundo aí, né? E que Jesus abençoe todos. Na hora que chamar, eu tô aqui. É isso aí, viu? Tá sempre convidado pra vir. Você e toda a família aí, viu? Gente, ó, as portas estão abertas pra todo mundo, viu? Pode vir a família toda. Qualquer dia a gente reúne todo mundo. Fazer a ninhada de pinto aqui. Vamos trazer toda a ninhada do pinto pra cá, pra gente fazer aqui uma roda pra ver o que é que vai sair. Tá todo mundo convidado. Vamos combinar, Dudinho, um dia? Vamos chamar tudinho. João, Mô, Cici, todo mundo. Menino. Menino, olha, vai ser uma festa, tá forró bom? Forró casuá. Muito bom. É, forró casuá. Menino, a gente vai fazer aquela mistura, vai ser legal, viu? Vamos tentar ver se a gente consegue reunir todo mundo. Será que a gente conseguir um dia?
Vamos ser, né? Senão um dia a gente faz o seguinte, a gente marca na casa dele um churrasco. Aí nesse dia a gente vai ter que cantar todo mundo junto. É claro. O que vocês acham? Com certeza. Né? Com certeza. E a gente come churrasco, vai ter rabada? Vai ter buchada, tudo. Buchada, tudo. O cozido de Dona Madalena. Cozido, eita, Dona Madalena, mulher, faço coisa, me confide, eu gosto tanto de comer. Eu como pouco, eu prometo. Mas olha, vamos pro intervalo cantando mais um? Lá, vamos lá. Agradecendo aqui, quem? O forró, né? Claro, que meu com pai deixou o hino forró assim, ó. Vai. Pra chegar nessa festa tão linda, só Deus sabe o que já passei. Rasguei o couro do zabumba, a sanfona já desafinei. Joguei minha sorte na estrada, andei na poeira, no sol. Já cantei, já sorri, já chorei, tudo só por amor ao forró. Oh, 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 tudo só por amor ao forró.